Levanta a cabeça. Levanta a cabeça. Levanta a cabeça. Não olha pro chão. Não olha pro chão. Engaja o fuzil. Engaja o fuzil. Capa da missão. Capa da missão. Levanta a cabeça. Levanta a cabeça. Não olha pro chão. Não olha pro chão. Engaja o fuzil. Engaja o fuzil. Capa da missão. Capa da missão. Levanta a cabeça. Não olha pro chão. Engaja o fuzil. Capa da missão. Levanta a cabeça. Não olha pro chão. Engaja o fuzil.